Professor, ainda sobre sua monografia, eu gostaria que o senhor explicasse se existe uma heteronormatividade entre os educadores na escola e qual o papel do corpo docente no combate à homofobia. Robson, não existe uma heteronormatividade entre apenas os educadores e educadoras na escola. Né? Como eu disse inicialmente, a matriz heteronormativa está na escola. Né? A escola é heteronormativa. Né? Embora a escola deveria ter um comportamento laico, embora a escola deveria atender todas as variações de sexualidade, mas a escola reproduz, né, o padrão heteronormativo. E como ela reproduz isso? Nas datas comemorativas é um exemplo. Né? A escola tem um calendário cristão, né, e ela faz atividades dentro desse calendário cristão, né, a exemplo das datas alusivas aos santos, né, inclusive feriado, né? Entretanto, na escola, na véspera desses feriados, ela sempre faz alguma atividade, né? O dia das mães e os dias dos pais é dedicado a que pai? A que mãe? Uma criança que não tem um pai, que não tem uma mãe, ela também é convidada, mil aspas, a fazer atividades também para o pai. E eu digo isso, Robson, com muita propriedade, até indo para um depoimento pessoal, que eu passei por isso na escola. Eu não tinha e não tive a figura paterna, né? Mas tive que fazer todas as atividades para o meu pai. E eu dizia para a professora: professor, eu não tenho a quem entregar. Né? E aí você tem que fazer inclusive, bem emblemático, né? A lembrança dos dias do pai, do dia dos pais, né? Que é uma gravata, né? Ou um cinto, e você vai ter que pintar, você vai ter que enfeitar aquele presente e levar. E aí a escola precisa pensar que a gente tem que trabalhar uma perspectiva de família, né? E em possibilidades de família, porque aí vai ter um filho, uma criança que pode estar sendo criada pelos avós, vai ter crianças que vão ser criadas pelos tios, e com isso a gente está afirmando que a escola precisa trabalhar a família agora, homoafetiva também, mas outras possibilidades de famílias, que há outras famílias que estão também na escola. E a heteronormatividade na escola, ela acaba estando envolvida no papel, muitas das vezes, do corpo docente, quando afirma para a criança que o normal, né, e dizem isso, inclusive, no discurso, que o normal é ser heterossexual. Né? Quando essa normalização no discurso de uma docente para uma criança que está no ensino fundamental é colocado, é de uma violência simbólica incrível e vai ter consequências não só naquele período que a criança está cursando, né, mas para toda a sua vida. E a escola? Você tem todos os modelos possíveis de família. Você vai ter todos os modelos possíveis de heróis. Né? Você vai ter todos outros formatos, outras possibilidades de identidades, tanto no livro didático, quanto nas atividades pedagógicas, quanto nos cartazes que estão, inclusive, moderando para as paredes das escolas. Mas você não vai ter famílias homoafetivas, você não vai ter exemplos de casais homossexuais, você não vai ter a imagem nem de heróis e nem de ícones da luta LGBT, porque a escola simplesmente invisibiliza isso de todas as formas. Né? Então, quando você nasce, cresce, né, e vai para a fase adulta, que toda a sua infância, adolescência e juventude, você foi educado e nunca viu outros exemplos, né, nem na escola, na família não vai ter mesmo, né? Não vai ter na escola, não vai ter na mídia. Você vai conceber que a homossexualidade é errada. Né? Fora o discurso religioso, né, que vai estar enviesado muitas das vezes, e possivelmente a gente vai discorrer durante
coloca sobre religiosidade.